24 anos, considerado foragido da justiça, foi preso na cidade de Miranorte. Contra o suspeito de praticar diversos crimes na cidade, havia um mandado de prisão em aberto que foi cumprido pela Polícia Civil da região. A ação contou com o apoio do Grupo de Operações Táticas Especiais, o GOT da capital, e também da 1ª Divisão Especializada de Repressão ao Crime Organizado, a DEIC de Paraíso. As investigações da Polícia Civil apontaram que o homem era mais um integrante de uma organização criminosa que vinha agindo naquela região e que também foi preso. Estamos presentes nessa delegacia de Polícia Civil de Miranorte, eu, Pedro Henrique Félix Bernard, delegado-chefe, juntamente com o Grupo de Operações Táticas Especiais da Polícia Civil do Tocantins. Prendemos na manhã de hoje o último dos acusados de roubo e extorsão que estava sendo praticado nessa região, mediante a violência ou grave ameaça. Na primeira edição da Operação Horus, ele encontrava-se foragido, estava em outro local, um local incerto, não sabido. E agora, na segunda fase da Operação Horus, tivemos esse sucesso de prender o último integrante da associação que praticava roubos e extorsões na região.